Terminal 38, boa tarde, com 1013 no ajuste. Completo o procedimento, cruza vertical e forma final 20 esquerda. O gol 1708 no solo no 1, libera cruz e chama o solo 21 decimal 05. Libera cruz 2105, bola 701, entrega. Informe ao sul do Pão de Açúcar para o ingresso via Fortaleza de Santa Cruz, oceano 06.
Vai cruzar a placa 210.3938. O 1638, decolagem autorizada, o vento 210 graus, uma dúvida. Esquerda após controle, Rio 262. Dando 260. Dá a volta, obrigado. Deu tudo. Eles grampearam o ticket do 1 no 3 e 3 no 1. Mas a gente deu separado, a gente deu um voo separado. A 37 da Gol, iniciando a decolagem no momento Santos Dumont, para após essa aeronave cruzar a saída da Ponta da Barra, iniciar o cruzamento, fizemos a galera. Foi 259. Livre o pouso, 2-0 esquerda, o vento 2-1-0 graus, uma dúvida. E cruz inteiro esquerdo, por um elemento. Fortaleza, informar final, base Fênix 06. O 67, Fórmula 9, de Bela Cruz, chama Fórmula 21, final 05. Bela Cruz 2105, patente. Cruzar a pista auxiliar após Fórmula 21 do sinal 05. Cruza após 2105, 938.
0, ajuste no 0, 1 no 3, vento de 200 graus com 10 nós, é portar através da Torre. Uhum. Aguardando para prosseguir, canteiro número 9. Ok, aguardando a posição.
Superior, tá ok? Superior. Positivo. Algum motivo em específico? Boa, tá, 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 tá. Curva à direita, coroa da porta.